meses atrás naquela sala de aula. Até expressei isso, né? De como vocês, na verdade, fazem parte, né, da minha vida já em tão pouco tempo. Em tão pouco tempo, né? É agradável, parece que passa mais rápido. Estava imaginando assim, já estamos no mês de setembro, falta pouco tempo para a gente encerrar o ano, e eu vou perder, né, esse convite com vocês toda semana, mas na verdade eu vou estar assim muito feliz, porque sei que a grande maioria aqui está no caminho certo. Eu tenho certeza que vocês vão encontrar assim, uma profissão ideal, vão estar satisfeitos com o que vocês vão fazer da vida de vocês desse ano em diante. Eu fico feliz porque, não porque eu tenha a pretensão de achar que estou contribuindo demais com a vida de vocês, mas por estar participando, o fato de estar participando desses minutinhos aqui, duas aulinhas apenas por semana, sabe? Eu sinto muito feliz, principalmente por descobrir vocês, cada um de uma forma diferente, uns mais calados, outros mais extrovertidos, uns mais estressados, né? Cada um com sua importância, viu? Pra mim. Eu queria só dizer isso a vocês, sabe? Eu fico muito feliz e agradecer, né? Pelo momento. Nem sei se eu tenho.